Tudo bem? A resenha de hoje é sobre essas fofinhas toalhinhas aqui que eu comprei para estar testando, tá? São toalhas removedoras de maquiagem pela Jequiti Aviva da Nina Secrets, tá? Esse aqui é o papelzinho que veio assim, ó, juntinho. São três toalhinhas, tá? Para demaquilar o rosto. Então hoje estou à prova viva, né? Estou com a maquiagem o dia todo. Tem delineador, tem máscara à prova d'água, tem muita coisa para poder tirar aqui. E aqui diz, ela é ideal para remoção de qualquer tipo de maquiagem, inclusive à prova d'água. É necessária apenas a utilização de água e não contém nenhum produto químico na toalhinha. Ela é reutilizável se é necessário apenas lavar entre os usos. Perfeita em todos os sentidos. Então, aqui está dizendo o modo de usar, né? Que você pega só um, ou no banho, quando você tá lá com água morninha do chuveiro, você molha e já vai, né? Esfregando ou fazendo os movimentos e tirando a maquiagem. Ou senão, você pega um potinho, umedece a toalha e vai passando e vai tirando toda a maquiagem, tá? Eu, por forma de higiene e gostar sempre dessa forma que eu faço, porque eu fazia o quê? Sem usar toalhinha, eu gostava muito de usar ou lenço removedor de maquiagem ou aqueles lenços umedecidos de bebê, que daí onde você, eu colocava o shampoo Johnson, umedecia com ele e passava tirando toda a maquiagem. Aí depois lavava o rosto, passava demaquilante, dependendo ainda se tivesse algumas áreas, né? Ou um tônico, ou água micelar também, que ajuda bastante na remoção. E daí passava o hidratante e pronto, estava tudo resolvido. Hoje eu vou estar testando com as toalhinhas, tá? Vai ser só água e toalhinha, sem nenhum outro produto químico pra gente ver a eficácia do produto. Tá certo então? Então bora lá, vamos tirar esse monte de reboco da cara e vamos mostrar para que essa toalhinha veio Aqui para esse está, mundo. amiga. Meu potinho de água, é água morna, eu peguei lá do chuveirinho. Eu peguei um lencinho do meu kit lá. Estou umedecendo ele. Espero não fazer lambança aqui no meu quarto, tá? Isso já é tarde da noite, só tá cansado. Vamos umedecer bem. Ai, a água tá quentinha, tá gostosinha. Pronto. Umedecido o nosso lencinho, nós vamos dar cara a tapa. Não diz nenhuma especificação se eu vou usar o lado onde tem a estampa ou o lado que tem a felpa, não diz nada. Então, vou usar dos dois para ver se vai dar alguma diferença, coisa assim, tá? Vamos ver do que a bichinha é capaz. Vou fazer aquele quesito básico, primeiro tirar de um lado para depois ver a diferença do outro e assim tirando tudo para acabar de vez. Ó, a base, gente, tá saindo tudo. Vale, blush. Vamos aqui para os olhos. Eu passei aquelas sombras, asa de borboleta que eu tenho da Abelha Rainha, maravilhosas, mas elas são o bicho para tirar por causa dos brilhinhos delas. Elas pigmentam super. Mas eu acredito que tá saindo, tá, gente? Eu tô sem o meu espelhinho, daqui a pouco eu vou catar ele só para dar uma espiada. Agora eu vou tirar minha sobrancelha, porque eu vou mostrar que aqui não tem dignidade nessa cara. A minha super testa. Eu espero que vocês consigam ver se tá saindo ou não, se tá dando alguma diferença, tá? Porque tá muito gostoso esse paninho úmido, morninho. E assim, ele não é. Como é que eu posso dizer? Ele é gostoso ao toque, não é assim, esfoliante, vamos usar o termo. Vamos ao outro lado para ver se tem diferença. Olha, esse lado aqui, a felpa, por ser maior, ele é mais gostosinho, assim, sabe, de passar. Mas ele é bem legal o toque. Acredito que no chuveiro isso aqui seja perfeito pra tirar maquiagem, tá, gente? Tá, vamos pro batom. O batom é o bicho. Eu posso ir botando só tu?
E ainda passei uma remessa de batom mate. Pense. Isso deve estar um reboco só. Olha, gente, mas tá saindo tudo, ó. Eu vou lá pegar meu espelhinho, eu já volto. Só pra ver a diferença. Nossa, gente! E não é que tá saindo tudo? Que beleza! Ela tá tirando agora do outro lado. Meu, gente, mas eu tô vendo aqui, dá uma diferença bem grande. Tirou tudo mesmo. Bem legal, bem prático, gostei. Acredito que eu não usei cílios hoje, tá? Mas acredito que com água morninha seja bem prático de estar tirando os cílios, tá? Se bem que eu não gosto de esfregar quando tá. Tem muita gente que pega lenço umedecido, ou algodão, ou coloca em cima e vai puxando para tirar os cílios. Eu não gosto porque eu acho que meio que estraga os cílios. Eu gosto de tirar primeiro os cílios, assim, puxar eles e daí tirar o resto da cola, tirar a maquiagem. Eu acho que é mais válido, mas vai de cada um, né? Mas gostei, gente. Olha só. No chuveiro deve ser uma praticidade pra caramba. Agora nesses dias frios, né? Que a gente tem preguiça. Porque, ai, gente, eu adoro maquiagem, adoro me maquiar. Mas a preguiça de tirar o reboco à noite é difícil. Olha, é difícil. É com essa toalhinha tu vai lá no chuveiro, toma teu banho de boa. Já aproveita, já esfrega, lava a toalha lá. Ah, eu acho que vai ser super prático, vai ser super bom. Sem contar que eu vou economizar muito em lencinho umedecido, né? Porque com a toalha são três. Aí, tipo, eu uso alguns dias, boto pra lavar, tem as outras duas que eu posso estar usando. Bem show de bola, muito bem. Eu vi algumas meninas também testando, usando. Na verdade, ela é bem parecida, tá? Parecida com aquelas toalhinhas de limpeza de cozinha, não sei se vocês já viram. Umas toalhas de cozinha muito parecidas nesse estilo aqui, que eles estão usando pra também demaquilar, tá? Na verdade, vamos ser bem sinceros, né, gente? É uma toalha normal. Dependendo a composição do fio dela, vai ou esfoliar mais ou vai tirar mais produto, mas eu acredito que toalha, qualquer toalha úmida, você consegue tirar a maquiagem, tá? A própria toalha sua de banho, se você esfregar, você vai tirar a tua maquiagem, tá, gente? Isso não. Acho que não vem ao caso aqui, que a gente está testando só mais para ver que a eficácia mesmo da toalha, independente de ser da Jequiti, de ser de uma marca super cara ou de uma toalha de limpeza de cozinha, eu acho que todas juntando dão a mesma solução, que é tirar o reboco, minha gente. E fez super bem e é gostoso porque o toque é macio, o toque de toalha. Olha, gente, que horror de cara limpa. Então é isso, super aprovado. Muito bom. Olha o estado da toalha. Saiu. Saiu o batom mate. Aqui o delineado ainda tem um pouquinho, tá? Aqui o delineado. Na verdade, eu passei delineador em gel e lápis, tá? Eu queria fazer um. Mas assim, super aprovado, gente. Gostei bastante. Vale muito, muito a pena. De cara lavada estou. Mas tá limpinha, tá gostosinha. Agora bora lá passar uma água micelar, um tônico, dar mais uma lavada. Pronto, você já pode, ó. Ai, deitar e dormir e descansar super bem, com a pele super limpinha. Super aprovado, minha gente, ó. Muito bem, essas linhas lindas são tão super aprovadas, amei, amei. Se vocês também gostaram, se vocês têm algumas dicas de como utilizar essas toalhinhas, deixe aqui nos comentários. Não esquece de se inscrever aqui no meu canal para continuar curtindo todos os vídeos, assistindo todas as novidades que vêm. Até vocês. Dê o seu like, um grande beijo
e até mais. Tchau!